Ora bom, salve rapaziada! Caraca meu, o bichinho está a bater aqui no, no rei de uma. Assim, de uma erva pessoal, tá bom? Bom aí, um salve! Boa tarde e um abraço a todos, tá bom? Espero que vocês estejam aí todos bem! E agora vamos fazer aqui um testezinho, estamos aqui pela gravação de tela. Prontos! Oh, Dá-me aqui as informações aos ouvidos. Take off. Bom, pessoal, agora vamos fazer o seguinte: vamos vir aqui a estes três pontinhos. Vou ter que alterar isto aqui, quilómetros por hora. Vamos aqui a este cantinho e vamos levantar. Vamos carregar assim aqui no bonequinho do lado direito. E vamos carregar em OK. Tá bom? Vamos levantar o drone. Pip e que espetáculo. ouço os sensores aqui mesmo. Tá bom? Agora vamos fazer o seguinte, vamos pôr aqui o o drone a vigiar a minha scooter, né? Vamos só puxar para ali, puxar aqui o gimbal. Pronto, pessoal. Sete corrente tata tá, tá, on point. OK. Prontinho. Vocês viram aí? Vamos fazer aqui o foco prontinho, piripipi, caraca meu isto com a DJI Go 4 uh, bom, agora vamos fazer o seguinte vamos caminhar, eu vou caminhar ali uns 100 metros, tá bom tchau pessoal ui, ele tem as luzes acesas de baixo, oh mano do céu porra, e agora para desligar, cacete, ele está com as luzes acesas, mano oh meu pai do céu Pronto, deixem-no ficar com as luzes acesas agora não vai dar que eu agora não tenho tempo. Está lá com as luzinhas acesas, ó. Lá vou eu, pessoal. tá bom? O drone está ali a pairar no ar, ó. Está a olhar para a minha scooterzinha. Eu só vou rodar o bichinho e agora olhem ali como eu vou aqui a pé. Vou ir bem lá em cima, tá bom? rapaziada, e depois vou fazer o seguinte vou puxar o Go Home e vamos ver se ele vai vir aqui para o pé de mim certo? o raio do mapa meu, não está atualizado o cacete vamos pôr o radarzinho que é bem melhor vamos apontar aqui para a scooter não sei por motivos de segurança vamos dar aqui uma vistinha de olhos o drone ficou lá a pairar tá bom? rapaziada vamos vir aqui outra vez e vamos clicar ali, ok. Prontos, vamos dar aqui no bichinho. Já estou a uma distância de 60 metros. Está bom, vamos subir subir mais um pouco, ok. Pessoal, se vocês repararem, onde é que está o caminho? Epá, ele fez pip, está a detectar o que é cacete, oh, já anda aligente à frente. Olha. Eu acho que é para aqui que estou. Tá bom, pessoal? Ah, ou é para o outro lado? Pip. Deixa-me cá ver. Cacete, para onde é que eu estou? Olha, já nem sei. Ah, estou aqui para cima. Estou. É, estou aqui já depois da curva. Agora vou puxar a Go Home. Tá bom? Ok. Vou marcar lá mais uma vez. Assim. Está muito bom e agora vou puxar Go Home. Eu já estou escondido, já passei a curva. Agora vamos ver para onde é que ele vai. <coughs> go Home. Já vem aqui uma velhinha toda admirada. tá bom? Olhem eu ali pessoal. Oh, está a velhinha aqui a chegar. Vou lhe dizer que sou o repórter da televisão. Está bom? Bom, agora vamos ver se ele vai voltar aqui para mim. Já? Oh, já está velha aqui ao pé de mim. É assim, ele agora vai subir aqui aos 120 metros. Uh, Estipulados, nem aqui tenho sossego. Pessoal, tá bom? Vamos ver se ele vai voltar para mim para o meu ponto. Ora bom, será? Pessoal, está a funcionar. Ele já vem. Ó, oh, está aqui em cima. Tá bom? Caraca, meu brother, ele tem a luz acesa, eu vejo bem o bichinho. Olha, a velha nem o viu. Pessoal, olhem como está a funcionar. Ele... Landing. Olha, ele já está a chegar aqui, ó, já está a aterrar. Está bom? Ok, não sei se aí é o amigo Porto Forever, o Filipe, se parta a velha. Meu, tinha logo, nem aqui tenho descanso. Meu. Porra. Olhem eu aqui, casaquinho branco, aqui está ela. Estão a ver pessoal? Ele vai aterrar aqui, ok? Vocês estão a ver aí como eu, eu estou aqui pessoal, e agora vou fazer o mesmo, vou voltar a levantá-lo aqui e vou lá para baixo, tá bom? Caraca, meu, ele manda aqui uns holofotes, olhem eu aqui, ele agora vai procurar o melhor sítio para aterrar, mas eu vou anular, pronto, vou mandá-lo para o ar outra vez, tá bom? Ok? Vou lá mandá-lo para o ar. Outra vez. Bem lá para cima. Aqui a criançada vai ficar já toda ó. Olha eles já olhar para o ar. Ainda para mais ele está com os LEDs acesos. Olhem eles aqui. <coughs> tá bom? Vamos esperar um pouco para eles irem embora. Alô? Oi? Uh, Andai lá, meus meninos. Irem embora. Ide, idi. Prontos, agora vou fazer o seguinte: agora vou voltar lá, mas eu acho que ele já faz isso, e vou voltar aqui a pôr. Esta gravação vai ser só pela tela para vocês verem, tá bom pessoal? Vamos tirar. Agora vou deixá-lo aqui a pairar. Vocês estão a ver aqui, esperem aí que eu vou virá-lo na minha direção primeiro, assim. É que ninguém mexe em nada, é muito difícil, tá? Rapaziada, vocês vão ver como o drone está no mesmo sítio. Eu vou fazer este caminho todo a pé, olhem eu ali a andar pronto aqui é assim. Vai haver algumas, algumas vezes que eu vou vos dar a imagem do cartão, que é muito melhor, está bom? Olhem a, minha, oh, a velha vai lá em baixo. <laughs> Olhem a escuta está lá em baixo, está bom? Eu vou aqui, pessoal. Uh, depois na edição eu só vos vou dar a imagem do um, do, do da, da gravação de tela quando vocês uh, prontos, quando for necessário, está bom? Ok, estou a passar aqui agora para os pequeninos. Está bom? E agora vocês estão a ver. Está ali a velhota e tal. E o drone está lá no mesmo sítio. tá pessoal? Beijão só. E bom aqui, ó, onde eu estava bem lá em cima, o drone ficou lá quietinho a pairar. Vou voltar a puxar Go Home e vocês vão ver como ele vai vir aqui para o fundo. Está bom? O dronezinho está lá quietinho. Isto aqui é um teste... É um teste ao go home, tipo aqui com esta função de, do controle, tá bom? Porque é para ele vir aqui para o controle. Vocês clicam aqui no, eh, no bonequinho, aqui em azul, Prontos, Já vos estou aí a mostrar, aparece-vos esta janelinha, tá bom? E agora vocês estão a ver como eu, ó, o drone está bem lá atrás. Okay? aqui é um sítio porreiro para fazer isso. Vocês estão a ver que eu estou ali. Já estão a olhar para a pantera, aqui os pequeninos. Tchau. <laughs> tá bom? Pronto, pessoal, aqui está. Agora estão a ver que eu já estou à beira da scooter. Agora vou puxar Go Home. Tá bom? E vão ver que ele, ah, oh, Go Home. Ele agora vai subir até aos 120 metros, tá? Ele vai subir lá aos 120 metros, ok, é melhor eu virar o telefone direto para o sol para clarear a tela, assim, que assim já vejo melhor, olhem ali, eu estou ali agora à beira da scooter, tá bom, vou escurecer aqui um pouquinho, e olhem como o drone está a voltar para mim, pessoal, é bem ele, olha, eu o Go Home, está bom, eu não estou a fazer nada, não estou a tocar no, no telecomando basicamente nada. Onde é que ele está? Está lá em cima. Oh, já vem. Landing! Caraca meu! Aqui pelos fones a, a menina a menina da DJ Go 4 da Gravations tem uma voz. Uma voz tão... <laughs> Pronto, se ele aí vem, não está a voltar mesmo, mesmo corretamente mas vamos ver, vamos ver o que é que ele vai fazer, vamos deixá-lo de ser. ainda bem que os LEDs até estavam acesos tá ah, bom? Vamos lá ver onde é que ele, é. se ele vem aqui para mim, ele está a uns metros de mim. Vamos deixá-lo baixar. Onde é que eu estou? Estou ali, ó. Deixa-me vir aqui para a sombra. Ah, ele resolveu vir aqui para cima. Oh, ele escolheu aquele sítio ali, tá bom? Prontos, pessoal, é isso? Está testado, está feito o teste, tá bom? Pipi, está pi. com os ascensores. Bom, agora eu queria lhe era desligar as luzes. Nossa Senhora, mano do céu! Este drone é uma grandacíssima máquina. E se nós agora fôssemos fazer aí um bolzinho? Sei lá, vamos lá fazer aqui um bolzinho. Vamos passar o ISO para o zero... Pipi... Pipi... Eu queria olhar a desligar os LEDs... Mas ele só está com 49% de bateria... Onde é que ele desliga o raio dos LEDs, mano? Tenho que ver... Ah, Deixem-me cá ver... Há aqui uma cena... Espera aí... Isto aqui está tudo descontrolado... Esta DJI Go 4, pessoal... Ok... pronto. Isto aqui é sensores... Advanced settings... Pá... Ah, está aqui... Botão auxiliar, auto. Pronto, já apagou. Ok, já descobri. Agora com 47%, vamos fazer aqui um bolzinho Caraca, meu, auto e não apagou, é? Eh? Ai, hostia. Outra vez on. Auto, brother. Já apagou, cacete. Porra, mano. Estava difícil o raio das luzes apagarem. Bom, vamos lá. o bichinho. Caraca! Prontos, agora vamos aproveitar a fazer aqui um bolzinho Já agora. Já está no modo GPS. Estou a gravar aqui diretamente pela tela. A inclinação do bichinho é tanta que eu nem consigo levantar o gimbal. Esperem aí, o gimbal assim é que está direito. Tá bom? E olhem eu aqui a gravar diretamente pela tela. Como é uma maravilha, pessoal. É assim, eu também. Também é espetacular gravar pela, tele, pela tela e estou com uma ótima visão, pessoal. Né? Este drone é rápido meu. Mas para a mundial. 42% de bateria. Portanto... Ele já está que distância. 700 metros, cacete do cão. Bom, ainda vamos dar uma subidinha ali em cima. 150 metros de altura. Escurecer um pouquinho. Não, o tempo está assim meio... Xingling, vamos deixar estar por aqui o ISO no zero ele está com o filtro N... eu está com o filtro ND4 pronto rapaziada é isso, tá bom aqui fica um videozinho de testa então para, olhem ali vamos passar por aqui, para os pinheirinhos ó. mano do céu pessoal, este é um puta drone mano. vocês acreditem que é um puta drone mesmo meu? estão aqui os pinheiros, aqui por baixo sentiu? Assim, eu acho que está boa a imagem assim. Não, no zero, brother. Opa, passou aí mosquito todo louco, mano. Ó, oh, anda aí a mosquitada toda, mano. Bom, vamos passar agora assim por ali. Assim. Caraca, meu, aqui está difícil, hein, tio. Mano, não está vento, tá? Assim, eu não quero deixar o meu drone ali, cacete. Oh, pi, pi, já está com os ascensores, ó. Oh. Será que ele vai passar por aqui? A gente passa, pessoal. É apertado. É apertado, pessoal. Mas nós vamos passar hóstia. Vamos passar, vamos passar. Custou, mas passou. Ué. E passemos. O oh, oh. que é que ele detectou? O cacete? Deve ser Pinheiro embaixo, qualquer coisa. Prontos. Vá lá, bichinho. Vamos apontar o gimbal, mas é para baixo, assim. Nossa, pessoal, também é uma coisinha muito boa. 32% de bateria. Vá, vamos, mas é voltar. Assim, vamos lá. Vamos voltar com o menino. Prontinho, ele já está na minha direção. Hein? Vamos lá meter modo Sport para trazer o menino. Caraca, meu, esta DJI Go 4, pá, mano. Olha, tem ali a, a cena dos motores, está bom, ó. Oh. Rotação dos motores do capeta, hein, E Eu estou para aqui assim. Para onde? Para aqui. Segundo ali o radarzinho. Mano do céu. Pessoal, vou-vos contar, hein? 300 tal metros, onde é que eu estou? Ainda está de estar lá a 280 metros de altura. <laughs> Pessoal, é um espetáculo. Eu vou -vos dizer uma coisa. Se você quer, ele já está aqui, ó. Já o ouço. Nossa Senhora, brother. Caraca, meu, mas que drone é este? Cacete do pai. Pessoal, se você comprar uns fones iguais. Já não consigo ver. Oh, Já não consigo ver, mano. Vamos puxar o home. Eu sei que o vi aqui em cima. Tá bom? Olha, Go Home. Vocês recebem a indicação toda aos vossos ouvidos. Mano, espetacular, pessoal. Nem ouvem aquele barulhão do telecomando diretamente. Aí vem ele. Ó, ele vem, o bichinho. Agora já consigo vê-lo. Pessoal, se vocês comprarem uns fones. Landing. Se vocês comprarem uns fonezinhos iguais a estes que eu estou neste momento. Pessoal, com esta hastezinha, vocês. Vocês, através, quem gosta de voar pela DJI Go 4, ó, oh, eu estou a olhar bem lá para cima, pessoal, na boa, estou a gravar com a gravação de tela. Pessoal, meu brother, ó, oh, vejo que o Samsung S10, vejo totalmente bem que vocês viram ao a passar lá no meio daqueles pinheiros. tá bom? Eu agora vou anular e vou aterrá-lo eu. Anda, bichinho. Vamos virar o menino e vamos aterrar o bichinho. Caraca, meu, que drone é este, brother? Isto é que é um dronezão canhão. E. Olha. Diz-me aqui: Battery level low. Para Pessoal, e com uma voz, meu. Um som, um áudio mesmo espetacular. É bom. Low battery warning. Eu sou mau em inglês, vou apanhá-lo na mão, tá bom? Caraca, meus brothers. Pessoal, olhem aí os, o tal o fone que eu tenho. Pessoal, é este. Deixei subir o gimbal um pouquinho. Aqui, tá bom? Uh, é difícil, mano. É para este lado, cacete. Vocês estão a ver ali? Pessoal, pronto, já deve dar para ver aí. Caraca, mano. Fazer aqui o foco não vou conseguir, hein, tio? Uh -huh. Será que fez o foco? Mano, ou aqui. Pronto, é igual. Pessoal, já estão a ter uma ideia aqui do, do, tal, do tal fonezinho, do, o, os tais fones. Pronto, é aqui. Está, pessoal? Estão a ver? Aqui o microfonezinho, é isso. Tá bom? Rapaziada, ele tem 19% de bateria. Vou desligar o drone, parar a gravação. Assim, prontinho. Vamos continuar a gravação só de tela, pronto, assim, porque assim, eu não quero derreter estas baterias também, tá? Ok, Prontos, rapaziada, ficou aqui o teste então, uh, aí o amigo Filipe o Porto 4 Forever, Filipe, vou desligar o telecomando também, não vale a pena estar aqui. Uh. Prontos, amigo Filipe Porto Forever, uh, se você tinha dúvidas, tá bom? Meu, olha, eu acabei de experimentar aqui. Você também é capaz de assistir o meu vídeo. Uh, pronto, viu que funcionou, certo? Eu, já com o drone no chão, eu carreguei lá naquele bonequinho do lado direito, onde tem a pessoa, o homenzinho ou mulherzinha. Tá bom? Pronto, isso não interessa. Cliquei lá uma vez, levantei o drone ao ar, voltei a clicar e depois fui a pé. Isto são mais ou menos uns 100, 100 metros. O drone ficou-me aqui a pairar, eu puxei Go Home lá em cima... Uh, puxei Go Home lá atrás, onde eu estive... Olhem uma maldita águia aqui... Arrumar-lhe com uma pedra... Sai daqui, desgraçada... Bora... Cacete... Maldição... Uh, entretanto, eu, eu cliquei Go Home, o drone não aterrou no sítio onde ele levantou e ele automaticamente subiu os 120 metros que eu tenho estipulado e eu fui a correr lá até onde eu estava e depois voltei a fazer o mesmo ele já voltou para aqui, tá bom? Pronto, um beijinho grande à minha mãe à minha mamá linda, também de igual forma aí, um grande abraço a vocês, chegou aí de novo um abraço aí aos meus inscritos também, fiéis inscritos pessoal, um abraço a todos vocês e até ao próximo, tchau, tchau fiquem bem, fui!